você vai passar e cantar de lá, só o Senhor é Deus. Vai se fechar e exterminar os inimigos teus. E você vai passar e cantar de lá, só o Senhor é Deus. O mar vai se fechar e exterminar os Amigos seus. Eu pensei que a vida acabou. Tô ensinando meu marido a respeito do livro, né, que eu estou lendo, estou aprendendo, né? Que ele tem mania de pedir as coisas e não pede fazendo favor. Não pede com licença. Aí eu tô dizendo pra ele que tem que usar essas palavras. Temos que ter nós dois comunhão com Deus. Levantar cedo já como. Já como, João? Orando. Porque conforme a gente começa, a gente termina. Não é, João? E temos que cuidar do nosso corpo, da nossa alma e do nosso espírito. Para que nós venhamos vencer e superar crises, frustrações, né? De Nazaré. Aí eu tô lendo e tô ensinando ele também. Essa aí é lá no fundo do baú, hein? Levanta cedo, arruma uma falação. Não respeita a sua digníssima esposa. Liga o rádio nessa altura. O celular dele, ó. Acho que eu sou obrigada a ouvir, entendeu? Ó. Vocês veem que não é mentira. Já falei pra ele, levanta cedo. Não quer dormir mais? Vai pra sala. Vai pra cozinha. Vai conversar com seus amigos. E deixa sua digníssima esposa repousar, dormir, descansar. Me acordou com um café. O café tá faltando algo pra comer. Só trouxe café pra mim. Eu pedi ele um pouquinho de leite pra cozinhar 2 ovos. Ele acha tudo isso difícil. Ele tá muito calminho. Não é, João? Não é, João? Daqui a pouco é hora de levantar, né? Bora ir pra luta, né, João? Hoje ele perdeu o horário dele. Jesus.